No mês de janeiro é comemorado o mês da visibilidade trans. Duas décadas depois da criação da data, que promove a conscientização sobre os direitos das pessoas transexuais, ainda persistem desafios a esta parcela da sociedade. Lohana Brasil carrega na alma as marcas do preconceito. Mulher trans, desde a década de 80, já viu de perto a face cruel da violência. Eu sofri muitos ataques da época de 80 até os dias de hoje. Fui arrastada com uma corrente, eles dentro do carro, eles não me pagaram e puxando minha bolsa. Eu lembro que eu fui arrastada, fui esfaqueada, fui quebrada um maxilar meu, todo platinado. E as marcas estão no meu corpo todinho hoje. E hoje eu estou viva porque eu tive apoio de muitos grupos na época, inclusive o GP Trans, né? E nós tivemos também outros grupos que tiveram presente antes do GP Trans, que foram muito importantes para que a gente pudesse ter uma política de acolhimento dentro da segurança da nossa situação de gênero, né? Dessa transição de gênero que a gente vive, né? Em 2022, pelo menos 151 pessoas trans foram mortas no Brasil, 131 por assassinato e 20 por suicídio. No levantamento, o Brasil aparece pelo 14º ano consecutivo como o país que mais assassinou pessoas trans. A expectativa de vida de transexuais é de cerca de 35 anos, menos da metade da expectativa de vida do brasileiro, que em 2022 era de 75 anos. Há 13 anos, o Brasil é o país que mais mata essa população de travesti e transexuais. Por que falamos de travesti? Porque isso engloba toda a nossa luta. A cada 24 horas, uma transexual é assassinada no Brasil, né? A gente temos casos de violência, né, que está sendo investigado com algumas companheiras que se identificam como mulheres travesti e transexuais. E nós, enquanto Secretaria de Segurança, né, estamos acompanhando esse caso aqui dentro da nossa capital, que foram casos violentamente, brutalmente assassinadas só pelo fato de elas ser mulheres transexuais. Desde 2004, janeiro é considerado o mês da visibilidade trans. Celebrada anualmente em 29 de janeiro, a campanha completa 20 anos de existência. Iremos promover a conscientização sobre os direitos das pessoas transexuais. Desafios ainda persistem, pessoas e obstáculos antigos que colocam essa sociedade em xeque. No Brasil, entre os direitos da pessoa trans já reconhecidos, estão o de usar nome social em repartições e órgãos públicos federais e para candidatos nas urnas eletrônicas. O direito à cirurgia e tratamento para mudança de sexo é garantido por meio do SUS, desde 2008 para homens trans e desde 2019 para mulheres trans. O nome social ainda, ele é questionado, ele ainda é desrespeitado, apesar de ter sido uma grande conquista, isso é algo a comemorar, ou ele está se solidificando, está efetivado definitivamente o nome social para nós mulheres trans e travestis, pelo simples fato de que ainda há uma grande dificuldade na questão de fazer a correção do registro civil. Ainda que a Defensoria Pública tenha um projeto exímio, maravilhoso, para que efetive-se essa retificação do nome, há uma dificuldade burocrática em relação à documentação, mas é um grande passo, um grande avanço. E temos aí o STF, que vai estar julgando o uso do banheiro feminino por nós mulheres trans.